E hoje estamos aqui com a parte 2 do metálico Tiranossauro Rex. Sei que vocês adoraram a parte 1, já trouxe aqui o episódio 2, espero que vocês gostem. Já me ajuda a chegar aos 100 mil inscritos, se inscrevendo, ativando o sininho e deixando muito like nos vídeos, pois assim que eu chegar aos 100 mil inscritos, vocês vão ver muitas coisas legais aqui no canal. Estou planejando trazer novidades e surpresas e espero que vocês gostem. Então vão lá, compartilhe o canal para quem gosta de animais, gameplays e dinossauros. E como havia acontecido no episódio anterior, este metálico Tiranossauro Rex, ele era desprezado por essa Tiranossauro Rex Pink, até que ele cansou e decidiu procurar outra namorada, até que essa daqui encontrou e acabou gostando dele da forma que ele é. Só que aí aconteceu algo em que o metálico Tiranossauro Rex teve que defender a Pink de um Giganotossauros. Então ela viu que ele é forte, ele é poderoso e decidiu se aproximar dele, só que já era tarde demais. E então ela decidiu armar para cima do metálico para separar ele da Tiranossauro Rex, que está namorando. E agora ela pegou os dois no flagra, só que ele é inocente, não tem culpa de nada. O que será que vai acontecer? Qual vai ser a reação dessa Tiranossauro Rex? Assista um vídeo até o final, pois está muito top. É, eu confiei nele, eu confiei no metálico Tiranossauro Rex. E olha o que eu acabo descobrindo, pego os dois no flagra. Ele estava dizendo que iria caçar algo para eu comer e olha para isso, que pouca vergonha. Está dormindo com outra. Eu vou embora para nunca mais voltar. Não quero mais ver a cara dele. Eu odeio ele. Para que eu fui confiar nele? Eu não quero mais saber desse metálico Tiranossauro Rex safado. Ele me traiu enquanto eu estava em casa esperando ele, achando que ele estava caçando comida para mim. Por que eu fui confiar nele? Ele não presta. Ele está logo com aquela Pink que ele disse que gostava. Eu não acredito. Eu não acredito que ele fez isso comigo. Eu estou muito triste, pois eu gostava dele de verdade. E eu achando que ele gostava de mim de verdade, só que ele só estava me enganando. Por que que ele fez isso comigo? Eu estou muito triste. Eu vou embora pra bem longe, pra nunca mais eu encontrar ele. Eu não quero mais ver ele na minha frente, nunca mais. E então, como a Tiranossauro Rex Pink estava somente fingindo que estava dormindo do lado do metálico Tiranossauro Rex, ela decidiu acordar, levantar e aguardar o efeito do remédio que ela colocou na carcaça do Giganotossauros passar para o metálico despertar. Conseguir! Ela acreditou! Eu sabia que ela viria atrás dele! E agora ele está dormindo por conta do efeito do remédio que eu coloquei na carcaça do Giga. E agora eu vou aguardar ele despertar e ele vai atrás dela e não vai mais encontrar. E agora ele vai ser só meu. O metálico Tiranossauro Rex é só meu. Quando chegou a noite, o metálico Tiranossauro Rex despertou. Sem saber de nada, conversou com a Pink. O que foi que aconteceu aqui? Já está anoitecendo e eu ainda estou aqui. Eu adormeci. O que foi que aconteceu, Pink, comigo? Por que que eu não estou em casa com a minha namorada? Foi o que que você fez comigo? Eu me lembro que eu tinha comido uma carcaça que você me ofereceu. Por quê? Foi o que que você fez comigo, Pink? Eu vou embora. Vou atrás da minha namorada que deve estar preocupada comigo, achando que deve ter acontecido alguma coisa. Pink, por que você está fazendo isso? Eu não te quero mais. Eu gosto da minha namorada. E então ela decidiu contar tudo o que ela fez para o metálico. Não vá, metálico Tiranossauro Rex. A Tiranossauro Rex, que era sua namorada, ela não vai te querer mais, pois você comeu a carcaça que eu coloquei
Eu coloquei um remédio porque eu gosto de você. Agora eu me dei conta que eu gosto de você e eu quero você pra mim. Por isso que eu fiz isso. E você acabou dormindo. E aí ela estava te procurando, chegou até aqui e me viu com você. Eu também acabei dormindo, eu cochilei, adormeci. E quando ela chegou, ela me viu com você. E aí parece que ela ficou muito chateada e foi embora. Eu não acredito, Pink, que você fez isso! Eu preciso dar uma explicação pra ela. Ela tá pensando que eu traí ela. Ela deve estar pensando que eu fui caçar algo e menti pra ela. Estou com você, Pink. Adeus. Eu vou consertar tudo que isso tá acontecendo. Eu não posso deixar ela achando que eu traí ela. Isso não. Meu Deus do céu, por que a Pink fez isso? Eu fui um tolo em acreditar nela e em confiar em comer aquela carcaça. Eu vou atrás da minha namorada e pedir perdão e explicar tudo o que aconteceu. No dia seguinte, a Pink estava tendo um rolo, um lance com esse Blue Tiranossauro Rex. E ela vai acabar engravidando dele. Só que isso pode prejudicar o metálico Tiranossauro Rex. Oi, Pink, você demorou de voltar? Você demorou de vir me ver e agora decidiu vir? Me dá um beijo. Eu estava com muitas saudades, Pink, de você. E depois de caminhar muito, o metálico Tiranossauro Rex encontra a sua companheira e decide se aproximar para pedir perdão e explicar tudo o que aconteceu. Vamos ver se ela vai acreditar. Você? O que você está fazendo aqui, Metálico? Você é um traidor, se afaste de mim. Eu não quero mais saber de você, vai embora. Não quero nem olhar mais pra sua cara. Você me traiu, você mentiu pra mim, você me enganou. Vai embora. Calma, me deixa explicar tudo o que aconteceu, por favor. Eu não tive culpa de nada, eu caí em uma armadilha. Eu vou contar tudo o que aconteceu. Ela estava correndo um grande perigo de um Giganotossauros. E aí eu decidi ajudar ela, foi aí que ela... E ele contou tudo o que aconteceu para a sua companheira. Será que realmente ela vai acreditar nele? Será que ela vai perdoá-lo, sendo que ele é apenas um inocente? Sério? Você tem certeza que foi isso que aconteceu? Então tá bom, eu vou te dar uma segunda chance. Eu vou confiar novamente em você e espero que isso não aconteça nunca mais. Tá bom, vamos voltar a ficar juntos, Metálico. Eu estou acreditando em você. Um mês depois, a Pink descobriu que estava grávida do Tiranossauro Rex Blue, só que ela já está pensando em armar para cima do Metálico. Estou grávida. É uma oportunidade de eu tentar separar eles novamente. E dessa vez tem que ser para sempre, pois eu quero o Metálico para mim. E é isso que eu vou fazer. Eu vou chegar lá para o Metálico, na frente da sua companheira, em dizer que eu estou grávida dele. Como eu e ele, ela encontrou eu e ele juntos, deitados, provavelmente ela vai acreditar que o filhote é dele. Irei fazer isso agora mesmo. E agora a Pink está indo atrás do Metálico para poder acabar de uma vez por todas com o relacionamento dele, pois ela quer ele de qualquer forma. Será que ele vai se separar? Olha eles lá, estão de boa. Olá, Metálico. Eu tive que vir dar uma notícia. Me desculpe, mas é algo muito, muito sério que eu preciso falar e você precisa escutar. Pink, o que você quer aqui, Pink? Vai embora. Você já me causou muito mal. Eu não posso ir embora, pois estou grávida de você. Aquela noite que a gente dormiu junto, eu engravidei de você, eu estou grávida e eu tive que vir dar essa notícia pra você. Você precisa ficar comigo. O quê? Grávida de mim? Pink, você tem certeza do que você está falando?
Claro que sim, eu estou prestes a colocar o ovo e o filhote é seu. Vixe, e agora? O que será que vai acontecer? Qual vai ser a reação da namorada do metálico Tiranossauro Rex? Agora ela vai ficar muito chateada. Qual vai ser a atitude dela? Será que ela realmente vai acreditar no que a Pink está dizendo? Será que os dois novamente irão se afastar por conta da armadilha da Pink? Você só vai descobrir no episódio 3. Então já se inscreva, ativa o sininho e deixa muito like nos vídeos. Deixa aí embaixo nos comentários o que vocês estão achando dos vídeos. É muito importante. Espero que tenham gostado. E rumo aos 100 mil inscritos. Até as próximas. E beijos!